Calma. Tá, acho que sim, tá bom, né? Tá, enfim. Esquece a sombra, porque, né? Esquece. Opa, querido, tudo bom? Tá, beleza. Fala, jovens do YouTube. Beleza, espero que sim. Bom, gente, esse é o meu primeiro vídeo. Não é o primeiro vídeo, mito. Esse é o meu segundo vídeo desse canal, só que o primeiro eu excluí. Porque eu não gostei muito, né? Não gostei muito. Então, né? Bom, esse não é o meu primeiro canal no YouTube, né? No YouTube, assim. Eu tive uns dois ou três canais a mais do que esse, né? E esse eu acho que vai ficar melhor fixo. E eu tô gravando com o microfone do fone de ouvido. Porque se eu gravasse com o som do celular, eu corria o risco de sair chiado e não dar certo com a sincronização, com o áudio com o vídeo, né? Então, eu preferi gravar assim, que é muito mais fácil. Deem sugestões que vocês querem gravar, do que vocês querem que eu grave pra vocês, né? Eu vou gravar várias gameplays, esse canal vai ter um pouco de tudo, né? Espero que vocês gostem, né? Bom, pra quem não me conhece, eu sou a Ana Clara. Meu nome inteiro é Ana Clara Luiz Machado. Mas você pode me chamar de Ana, né? Normal. E eu tenho 11 anos e eu nasci dia 1º de julho. Julho com LH. Julho de 2007, né? Então eu tenho 11 anos, vou fazer 12 esse ano, 2019. E calma aí. Tá, aqui passou coisa ali, então. esse canal, vou tentar registrar todas as coisas, né? E caso eu tenha falado, caso eu esteja falando um pouco baixo, é porque, né, tem visita. Ah, e sim, eu estou gravando pelo celular. Sim. Calma aí. Não sei se ficou melhor. Não sei. Ah, tô um pouco mexendo. Não, tô falando sério. E se vocês gostarem, né, eu gravo o que vocês quiserem. Eu vou gravar várias gameplays. E sim, eu tô gravando pro celular, seja foi isso. Por isso que eu tô ficando, olhando pra cá, né, não pra cá. Mas aqui que tá a câmera, ali tá o visor do celular. O visor, ok? A tela do celular. Eu vou gravar um pouco de tudo aqui no canal. Tags, desafios, só colocar em aí. E eu ainda não tenho as redes sociais, né? Ah, daqui a um tempinho eu vou ter. Deu falar aí pra vocês. E se vocês querem... como é que é o nome? Ah, eu vou fazer um vídeo no canal, né, de Free Fire. E vocês podem pegar meu nick pra adicionar. Eu vou estar adicionando todo mundo, tá? E acho que é isso, né? Eu vou pro sexto ano esse ano, né, 2019. Ah, e eu vou fazer também vídeo de material escolar. Já tô na metade dos meus materiais escolares. Assim que eu comprar tudo, já vou logo correndo fazer um vídeo pra vocês, tá? Hoje vai ser uns dois vídeos, tá? Dois, três vídeos por aí, beleza? E se vocês gostarem, né, vocês podem falar aí nos comentários, tá? E eu vou tentar dar o meu máximo, né, na edição, porque eu ainda não sei editar vídeos, né? Eu vou editar pelo computador, né, pelo Filmora. Pelo Filmora, né, que muita gente falou que é bom. E então, acho que vai ficar legal, né? E se vocês querem, eu faço vídeos mais longos ou mais curtos. Deixem nos comentários, dá pra ver. Pra mim saber. E acho que é isso, né? Porque vocês devem saber, assim, sobre mim. E, né, uma coisa. Eu sou meio retardadinha, né? Ah, em breve vai ter vídeo com a minha amiga, aqui no canal, né? Beleza? Vai sair vídeo aqui no canal com a minha amiga, né? Se vocês escutarem esse barulhozinho do fundo, não sei se vai pegar aqui. Mas se caso vocês escutarem, porque, né? Tô falando lá. Acho que é isso, né? Ah, várias pessoas vão me perguntar. Sim, eu moro em Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. Sim, todo mundo que comentar aqui embaixo, eu vou dar um coraçãozinho. E se você mandar alguma pergunta, eu vou responder. Ah, deixa pergunta nesse vídeo, que eu vou fazer um Ana Responde, né? Ou um Ask Ana. Daí vocês mandam desafios. Nem tão pesados, né? Não. Manda perguntas que eu vou fazer um Ana Responde, né? Aqui embaixo. Então acho que é isso, né? Que vocês... Né? Se vocês querem tour, pelo meu quarto, assim... Deixe lá muitos likes. E deixe nos comentários. Então, tchau!